Da TV Educar, aquele abraço. Estamos de volta com bate-papo da imprensa. Mais um programa. Mais uma vez, estamos muito contentes de estar aí diante do seu vídeo, aqui na TV Educar. A TV Educar que cada dia está inovando, né? tem novidades, muitas coisas interessantes, e vocês vão saber no decorrer do programa desta sexta-feira, depois daquele feriado de Corpus Christi. que normalmente é pelo menos metade da população, seja qual for o seu trabalho, né? que tem assim. Vínculo com o Estado, com o município, emenda, né? Aquele é tal negócio. Feriado da quinta, mata sexta-feira, né? Ou ganha sexta-feira, como queiram, né? Mas o comércio funcionou normalmente nesta, nesse dia de hoje, ok? A direção é do Gustavo Faria, nossa equipe de trabalho, a coordenadora de jornalismo, Isabel Otoni. A gente agradece, Isabel Ottoni, sempre preocupado aí para trazer aqui convidados, né, de, de, de ótimo nível. Né, dessa vez o Café também participou aí dessa, desses convites, não é mesmo? A reportagem de Clarista de Guimarães e Fernanda Lopes. Operador de controle Mestre está de férias ainda. Hoje é o Lucinho, não Lucinho Simplício Ah, Alexandre Sami. Fala tanta coisa no meu ouvido aqui, no meu ponto aqui, que ele é ultra mega. Mas é um sujeito que realmente a gente agradece a sua competência aí nos nossos estúdios, no nossa retaguarda, né? Alexandre Sami, operador de áudio caracteres Gerson Café, operador de DP Gustavo Cássio também, agora está com a sua função aí de cinegrafista, edição de Lucinho e Simplício. Pessoal, iniciando mais um bate-papo da imprensa, e hoje, nessa semana, nós, eu não vou ter o prazer de anunciar aqui à minha esquerda, o meu companheiro Luiz Donizete, né, que essa semana ele teve que fazer uma viagem até a sua cidade natal, que eu falei para ele que é Campinas, rapaz. Ele falou assim: peraí, eu falei, Pera aí, rapaz, sou, de Piracicaba, sou de Piracicaba, interior de São Paulo. Não sei o que, que tem contra Campinas, né, mas hoje ele não está ausente, mas retorna na próxima semana, se Deus quiser, aqui no Bate-Papo da Imprensa. Eu agradeço a você que está nesta tarde, nesta noite, nos acompanhando e vai nos acompanhar também segunda-feira na reprise, às duas da tarde. Deixa eu cumprimentar aqui meus amigos de Dom Silvério. Alô, Dom Silvério! Essa simpática cidade que já recebe a partir desse momento, dessa semana, o canal 59UHF, já chegando em Dom Silvério. Por um trabalho muito legal aqui da equipe técnica da TV Educar, através do Divino Linhares, através da direção desta emissora, de todo o comando da TV Educar. Estamos ampliando aí nossas, nossas, nossa imagem. Em breve estaremos também em Alvinópolis, em Mariana. Enfim, nossa, nossa responsabilidade vai aumentando, né? Porque vamos chegando a cada tempo, a cada, cada vez mais, até a sua cidade. Tá bom, pessoal? Dom Silverio, muito obrigado. Continue aí sintonizados aqui no canal 59, na nossa TV Educar, ok? Um abraço para vocês, um bom final de semana. Olha pessoal, eu estou caracterizado um pouco esportivo, que eu percebo, o assunto lá hoje é esporte. É e o esporte que eu adoro, que eu gosto, todos nós gostamos, que é o futebol. Aí eu vim né, com essa camisa que apesar que tem a ver encontro de motociclistas, moto, motociclistas, mas está tudo mais ou menos ligado aí à questão do entretenimento. Quando eu cheguei, achei um cidadão aqui, pai, todo. Deve ser algum vereador, deve ser um deputado, um ministro que eu vou entrevistar. Mas, na verdade, não é. É uma pessoa simpática, porque domingo, aliás, sábado, amanhã, amanhã, Vai acontecer a inédita final da segunda Copa dos Inconfidentes, que é realizada pela pela Liga de Mariana. E é interessante, que, é o segundo ano consecutivo duas equipes de Ponte Nova farão a final: Sociedade Esportiva 1º de Maio e o Ponte Novense, Futebol Clube. Olha, nós convidamos aqui o Alexandre Chaves, que é o presidente do Ponte Novense, por razões ou outras, não compareceu. Mas vamos falar da grande final E o presidente da Sociedade Esportiva 1º de Maio, Sandro Andrade Ô Sandro, prazer em receber aqui no bate-papo da imprensa Você me surpreendeu, rapaz Eu soube que de, de terno aqui Um prazer em recebê-lo Boa noite, Batista O prazer é nosso Estar aqui hoje sendo convidado para falar um pouquinho do 1 uhum. de Maio E tirar a dúvida que, que a vez alguns torcedores e a população em geral tem aí Ô Sandro, interessante Você me falava que é, de tipo A ah, Duas finais envolvendo a equipe de Ponte Nova Você acha que isso é coincidência, é competência? Como é que você vê essa situação aí? É, a gente analisa isso como Está mostrando realmente a força que existe Na nossa região Então, costumeiramente, os nossos jogadores Jogam em equipes da região de Mariana Da região de Muriáé Então, isso realmente mostra a força que tem aqui no Vale Tá, e o plantel das suas equipes, por exemplo Não vamos falar do caso do primeiro de maio Não vamos falar da final aí, né? Ponte Nova também vocês têm jogadores prata da casa, região, vocês importam jogadores assim, inflaciona, como que é o time? Não, realmente a maioria dos jogadores são jogadores da cidade mesmo. Uhum. Alguns jogadores da Ana Florência. E no time do Vence... tem jogadores de, da, da região de Maio Açu. Então, mas a maioria dos jogadores são jogadores naturais da região mesmo. Ok, não tem aquele negócio que eu lembro quando eu falo, hoje eu não faço futebol em Ponte Nova há muito tempo, né? Agora eu estou mais assim em outra área. Eu narrei futebol muito aqui, lá no Campo Médio né? no Palmeiras, no Botinal Verde. Eu tenho uma certa empatia, um certo vínculo, de qualquer forma, com o futebol. E não adianta a gente querer ser saudosista e dizer, não, porque no meu tempo o campo enchia muito, realmente, nos anos 70, para ir afora, só que a, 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 as condições de vida há 30, 40 anos é diferente, né? Hoje a gente tem muitas opções. Eu achei até interessante passar o jogo para o sábado porque domingo sempre tem, tem opção né, de, de uma piscina e tal e, e foi muito inteligente aí essa, essa mudança para o sábado na é verdade agora eu via também nos jogos Sandro muitos jogadores vindo de outras cidades com cachê com algumas vantagens aí não, não tem o futebol de hoje não dá para fazer isso né? com certeza né e nosso time trabalha com jogadores já, ninguém ganha nada o clube entra com uma fisioterapia no caso de uma lesão, uhum. algum tipo de medicamento que o jogador necessite. Perfeito. Mas no geral joga realmente pela vontade de jogar. Perfeitamente. E, e o, o plantel, os jogadores são praticamente base criados lá no... Assim, a no... base do nosso time, porque ah. o nosso treinador o José Lito, ele já tinha uma base ah. do time do Pacheco. Então ele tem jogadores que sempre o acompanha muitos anos. Uhum. E nós agregamos mais alguns atletas que nós tínhamos no clube. O Zé está com você há quanto tempo, Sandro? O Zé Lito já está indo para o seu. Esse já é o terceiro campeonato com a gente. Que ótimo, hein? O Zé Lito é bom que ele participe ali, né? Um... Isso, é um trabalho bem feito, um trabalho de credibilidade. Primeiro de maio tem procurado dar estrutura para ele poder realizar o trabalho dele tranquilo dentro de campo. Que bacana, hein? Hoje, ainda não se esqueçam, a grande final será sábado, o jogo às quatro da tarde, né, Sandro? Isso, o jogo é às 16 horas, segunda ah. partida na Vila Oliveira. Vai ser no domingo às 10h30 da manhã, tá. a grande final. Depois a gente fala sobre ingressos, situação, deixa, né, durante o programa nós vamos falar a respeito disso aí. Ô, Sandro, é, você, eu sei que você tem um vínculo muito grande com o Pito, né? Com o 1 de Maio, criado lá, jogou futebol também, Isso. Tal. E como que surgiu essa oportunidade de você se tornar um presidente? Na verdade, eu, como só do B de Maio, participava dos campeonatos lá e a gente vai se envolvendo. É Uma tarde lá... Faltou uma pessoa que fica na, na, na bolsa de massagem. Bairro, eu santo. comecei a atender, não é que eu assustei, eu tinha virado presidente Batista. É mesmo? Então, a gente vai se envolvendo, entendeu? É um trabalho voluntariado, tem uma, uhum. toda a diretoria voluntária. E a gente já vai, fazendo realmente pro gosto. Você tem terminal. prazer né, em, em participar, né? Com certeza. Apesar é. da grande responsabilidade. Não, sem dúvida. Um né? clube dessa envergadura, dessa né? Isso, então, é. em alguns momentos, algumas não são compreendidos por todos, uhum. mas... Na verdade, a intenção é sempre fazer o melhor. É verdade. Você, além dessa questão de, de você relacionar, tem a questão burocrática também, a se dá documento. Com Tudo certeza, isso é responsabilidade. Justamente. Isso às vezes fica nos bastidores. Uhum. Então, a torcida, por exemplo, tem um conhecimento até um certo limite, né? Uhum. Algumas atitudes que são feitas, a gente vai resolver isso de maneira interna. Ah, perfeitamente. Perfeitamente. Esse é o nosso amigo Sandro, gente. Gomides é né, Sandro? Sandro Andrade. Ah, Nós temos muitos Gomides lá. Tem, tem <laughs> lá. É, os né? Gomes, estou falando que tem muitos Gomides lá. É, muitos Gomides. É o presidente da Sociedade Esportiva 1 de Maio. O assunto do bate-papo da imprensa de hoje é relacionado com a grande final de amanhã, às 4 da tarde, no estádio do Dr. Otávio Soares. Não é isso? Isso. Aliás, estádio que está bastante modificado, também, tá remodelado, né? Isso, Parece foi remodelado. Aqui bancada ah, coberta. Que bacana, rapaz. E... Que tem... bancada está coberta? Coberta. Rapaz, eu estou desatualizado. Eu tenho que voltar lá, hein? Tá? A gente volta daqui a pouquinho, após o nosso intervalo, falando com o presidente do primeiro de maio da grande final com o Pontinovense. Como eu falei, né, hoje não, não, não compareceu o presidente do Ponte Novense, Alexandre Chaves. Seria interessante também, porque é uma final de duas grandes equipes do nosso futebol. Até já! Olha, bate-papo da imprensa voltando nesta sexta-feira aqui na TV Educar. Lembrando mais uma vez que estamos com o sinal 100% lá em Dom Silvério, canal 59. Você pode sintonizar aí, gente. Agradeço mais uma vez. Essa é apenas uma das cidades, de muitas, né, que estarão é, acompanhando as imagens da TV Educar. Olha, se você tem um vídeo aí, algum assunto que interessa a comunidade, é, seja no aspecto é, de alguma reivindicação ou algo parecido, mande para o WhatsApp da TV Educar. Que é o 989784619. oito 4619 e mande que vai ser muito bem aproveitado aqui pela Isabela, que comanda o departamento de jornalismo da TV Educar. Ok? Vamos aos abraços aqui, gente. O Chico Caipira, baile da saudade, domingo do Paulo Menense com Silvia. E Silvia, a rainha dos bailes, né, estará lá e com essa grande atração aí no domingo. E Arthur, né? Seu, seu, seu companheiro que é o Arthur. Leleca e família da Carangola, aí, família Queremolésia, todos um abraço. Rapaz, o Tuca, deixa eu mandar as condolências aqui à família do Tuca, Serrareiro, perdeu a senhora, sua mãe, essa semana. Eu estive lá no, no, no velório, Tuca, que é uma força para você, tá? Porque a vida é assim mesmo, né? Nós estamos aqui é, de passagem, então ficou muito é, chateado, não podia ser diferente. Eu estive lá, viu, Tuca? Um abraço para você, que Deus vai te dar força para superar esse momento difícil aí da sua família, né? É, Dona Maria. Não estou falando aqui do primeiro demais, Dona Maria Baeta. Dona Ma, Maria Baeta está até com a camisa do, do Baeta já. Vai ser uma final bacana, né? Ela vai lá, coração meio dividido. Mas não sei como conhece é a situação né? da Maria do Conhece, né, Sandro? A pessoa lá. A turma do primeiro de mais, gente. A, a Juarez, a Lula, a turma lá toda lá, né? Daquela comunidade legal lá. que ali, ali é difícil ter um torcedor que não seja macuco Você acha que pode ter, sabe? Mas, acredito Nascido que... lá. Eu acredito que não. É, né? acredito que a comunidade é toda é, né? alvinegra. Que bacana, rapaz. Ô Sandro, e a torcida? Você acredita que ela vai se, se, se movimentar, se organizar? Vai Pode... se organizar. A torcida já vem, vem sendo uma engrenagem importante dessa campanha. Uhum. Durante esse processo de crescimento da equipe, a torcida vem crescendo junto. Em alguns momentos a gente teve que dar uns ajustes. E a torcida entendeu que esses ajustes fez crescer ainda mais. Né? A nossa oh, é. força. Bacana. Então, eu acredito que realmente é o nosso 12 segundo jogador, é o nosso é o grande patrimônio do primeiro de maio é a torcida que, que realmente faz a diferença ali no nosso campo. Mas o importante é que ela vem renovando, né? assim Filhos, netos, estão. Isso, com certeza. Pessoas é. que viram a Lula E é. companhia gritando lá, ah, a Lula é. continua ainda gritando ainda, uhum. mas realmente se viu de exemplo para esse pessoal. São, são torcedores modelos, né? Como foi o Romão, não sei se ele... Romão? Isso, Rumão também, é, Romão também. Romão. a turma antiga. Lá tinha, na época, tinha o... Eu lembro do Zueira, velho ainda. Isso. Você não lembra dele, pai do, do, do Zueira, né? É, pai do Deca, também... né? É, do Deca. Isso. Que era também o um Macuco, né? Com certeza. Se for citar aqui, como tem também do outro lado, né? Do Baita, eu queria falar também, mas lamentavelmente o representante hoje não veio, o presidente... Mas nós temos na Vila Oliveira ali a família Castro, um abraço para eles, o Carlinhos. Tantos Bahia O pessoal né? do Maciel também. Né? O Maciel lá, toda ah. a família Maciel, sem dúvida nenhuma. Então, realmente, são duas, duas comunidades envolvidas, 1 de Maio e Vila Oliveira. Isso. né? E mais interessante também, ô Sandra, é que os jogos, é, apesar da disputa, da rivalidade, mas nada assim que possa preocupar né, em relação à segurança. Não, com certeza, né? Essa semana a gente houve uma reunião com o comandante. Da, da, da Polícia companhia. Militar, o, o Tenente Maio. Guimarães. Ah, tá. E ele nos sugeriu algumas ações que vão ser feitas lá, uhum. é, inclusive na divisão na entrada das torcidas. A torcida do de Maio vai ter uma entrada diferente na rua São Geraldo. É, a gente queria até aproveitar para explicar que alguns Explica torcedores. Pessoa. Pode falar com o pessoal. Alguns vai. torcedores às vezes não estão entendendo isso, mas foi uma orientação da polícia pensando principalmente na segurança daqueles que vão estar em campo. Então, vocês podem ter a certeza que tudo está sendo feito com muito carinho, com muita responsabilidade, para que realmente vocês tenham condição de estar no campo, não só do sítio meio de Maio de Pontinovência. Mas todos aqueles que gostam do bom futebol, que a gente hoje vê no campo, as famílias de volta ao campo, é isso é gratificante para a gente, Batista, entendeu? Claro. Vê que esse trabalho realmente está frutificando. As pessoas estão gerindo o futebol hoje com uma cabeça mais aberta, mais participativa, então vocês podem ter a certeza, entendeu? Que em nenhum momento a atitude da diretoria do primeiro de maio teve a intenção de de, de prejudicar as torcidas. Uhum. Jamais! Então, a ideia realmente é isso. É pensando na segurança do próprio torcedor. Com certeza, entendeu? E a polícia militar está presente, vai estar presente no campo. Teremos, Nós teremos lá ambulância, que a gente. Né, a gente torce para que não haja nenhum tipo de problema, mas a gente tem que prevenir. Então toda essa retaguarda está sendo feita com muita responsabilidade. Bom, a, a torcida do de Maio vai entrar pela São geral da rua que isso. chega, que dá cercada ali. É, pela vai... São Geraldo. E o Ponte vai entrar pela uma das portarias aquela, uma aquela, da, aquela, da, aquela, da principal. Isso. E então não vai haver esse encontro. Ah, tá, Após tá. a partida, já existe uma orientação da polícia. A nossa torcida vai aguardar alguns instantes ah, para que a torcida do Potinovens tá. saia do estádio de ah, tá. segurança. Então a viatura da polícia deve acompanhar uhum. a torcida do Potinovenso até que saia do bairro e a partir daí a torcida do B vai sair tranquilamente. Beleza, isso aí é uma prática já é no futebol profissional também, né? Isso é muito importante. Com comum, certeza, comum. né? A gente acredita que daqui a pouco... A gente vai conseguir ter um estádio onde as torcidas possam conviver em paz. Claro. Né, mas a, a partir do momento que surge algum tipo de dúvida, o é importante é que a gente consiga prevenir isso. Dentro do estádio também há uma separação lá. Na Haverá aqui uma cara. separação. A torcida pode, de ocupar uma área à esquerda de quem está chegando ao campo e a nossa torcida vai estar à direita. Hum, muito bacana, viu? Muito legal. É, é, a questão da venda que é uma muito falada em estádios. Questão da vida da bebida alcoólica, né? A cerveja. O bar lá é separado? Isso. Como que entra? É, a gente tem um bar, vai ter uma estrutura de bar para o pessoal do Porto também, uhum. com estrutura de banheiros químicos. Então, tudo isso que a gente conseguiu através de parcerias, pessoas que estão vendo a possibilidade de ajudar nessa hora. Bom, então, quem vai ao campo no sábado, tá, vai participar dessa segunda final aí da Copa, Supercopa dos Inconfidentes, o Sandro Gutierrez, que é o presidente aí do 1 de maio, ele pode levar filho. Neto. Pode, pode levar. A Andrade, família desculpa Pode me levar a gente. Instrumentar de um Gutierrez, rapaz. É, você está com um G hoje, Gomides, Gutierrez. Você não é executivo, não, né? Hein? não é executivo Não, Liga. não. Eu me olhou meio de banda aqui, rapaz. <laughs> pois é. Ô, ô, Sandro, então pode levar, sem problema. Pode levar, sem problema. É, né? Entendeu? Inclusive a venda de ingresso, é, após a partida que a gente se classificou, hum. a gente teve alguns contatos e ficou algumas coisas já pré-agendadas. Mas na, na, na ansiedade de começar a vender os ingressos, houve uma venda antecipada, mas os ingressos realmente não seriam aqueles. Então a gente recolheu esses ingressos. As pessoas que tiveram o direito de adquirir isso, elas vão bater o posto de troca, a gente vai avisar isso aí junto com a imprensa, vai trocar pelo ingresso realmente original da partida. O preço do ingresso é R$10 e já estará sexta-feira nos postos de venda. Depois você divulga os postos de venda, você tem eles aí, não tem? Tenho. Daqui a pouquinho, no último intervalo... No último bloco, né, do bate-papo da imprensa Prometo a você, meu amigo telespectador Que eu não vou errar mais o nome dele, não Senão eu complico ele, rapaz Esse negócio de... Essa empresa aí tá um pouco complicado, Mas ele é dono de uma gráfica, espetacular, viu? Ele é um grande profissional, aliás A gente tem que tirar o chapéu pra ele Ok? É o Sandro Andrade Ok? Presidente da Sociedade Esportiva Primeiro de Maio Batista, você tem que aprender, meu filho Aprende, hein? Voltamos daqui a pouquinho, gente Segura aí É o Bate-Papo da Imprensa, já chegando, chegando ao seu último bloco Lembrando que na segunda-feira, às 5 da tarde, tem o um Espaço Aberto A apresentação de Wesley Moreira E na terça-feira, às 19h30, tem o Rancho da Viola Com o nosso amigo Virgílio, que é cantor e apresentador Ok? É uma pessoa, realmente, que nós gostamos muito Como toda a equipe aqui da TV do Car E hoje estamos aí, na sexta-feira, com o Bate-Papo da Imprensa Depois do pós-feriado A equipe da TV do Car, rapaz, não descansa não, viu? Hoje em pleno feriado, todo mundo trabalhando, viu? Também fazer jus ou alto salário que você né? E estamos juntos também aqui, ok? Caminhando para esse final de semana, falando com Sandro Andrade, presidente da Sociedade Esportiva do Beirão de que fará a grande final, segunda final consecutiva da Supercopa dos Inconfidentes, neste sábado, às quatro da tarde, no estádio do Dr. Otávio Soares. Sandro, os postos de vendas dos ingressos. Você tem mais ou menos local? O pessoal pode comprar. Hoje é, hoje é sexta, quer dizer. Amanhã para parte da manhã? É, compra. já estamos vendendo já. Hum. Né, desde do, do feriado, no Bar do Fernando, na hoje sexta-feira, na predileta que é do nosso diretor Adilson. Bar do Fernando é onde? É lá no, no na chegada do Primeiro de Maio. Ah, na Jadir? Naquele é no Jardim. Ah, isso, filho beleza, do Jardim, já já di, tá. Né, no hum. no restaurante do Reinaldo também na rodoviária. Reinaldo. Então, rodoviária velha. Isto. Uhum. Que bacana. O Reinaldo é o presidente, né? Da... O Reinaldo é presidente da Liga. Reinaldo Fabri, aliás. Reinaldo que é a Liga brasileiro. de Ponte Nova está realizando esse, esse evento uhum. junto com a Liga de Mariana. Ah, tá. Uma parceria, né? Isso. Agora dá uma pinceladinha para mim, rápido aí, o ô... Sandro, a respeito da Sete Campestre. A Sete Campestre hoje, ela... a gente tem uma média de 400 a 500 sócios ativos. Uhum. E o nosso forte lá é o Campeonato Society. Certo. Que os times variam de 40 a 50 times por campeonato, são dois campeonatos por ano. E a gente está chegando na fase agora do mata do mata-mata uhum. lá. Aham, qual então, é? né? Tem um grande parceiro seu que está sempre te informando Aliás, Machadinho. Aliás, Machadinho, não vou nem falar, não, que eu sei que ele não está assistindo. Ele está me prometendo, tem uns três meses que vai, vai regularizar a imagem do seu salão lá, que tem uma antena lá no Morro, lá, lá no, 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 no terraço, e ele mas o Serginho. Tá me enrolando, rapaz. O Machadinho, o, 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 o dia que você estiver com a imagem, vai ter o maior prazer de falar de você, do, do, dos seus clientes no salão aí. Mas tá dando uma, parece que vão colocar lá uma, uma cor de outro mundo, rapaz. Mas é, é gente bacana ele. É, não, é um, é um camarada folclórico lá é que folclórico. ilustra e anima o time, né? É, sem dúvida. É, ele promove, muito terrível, né? Com certeza. Ele promove. Com certeza. Eu já vi o trabalho dele, até um banner que foi feito lá com o pessoal na época. Você Isso. fez aquele primeiro banner? Fiz, fiz, é. é. Já... Ele para dar uma puxadinha pra sardinha. É... Me incluiu junto com os presidentes lá, é então... né? É verdade. Então é uma das pessoas que promove, né? Isso. Ah, que bacana. Ô Sandro, então é, a expectativa é muito boa, né? para amanhã. Com certeza, né? A gente Sim. queria fazer um torcido, um pedido às torcidas. Que, que vão ao estádio, que, que curtam o momento, que vivem com a sua equipe. Né? São os primeiros 90 minutos, né? A grande final vai ser na, na semana que vem. Mas que todo mundo vá a campo para vibrar com o seu time e que faça uma bela festa do lado de fora do estádio e dentro do estádio. E dentro do campo que os jogadores. E que vença, é que vença o melhor. Com certeza. Se né? tem beber, é, Beba moderado, não tem movimento de garrafa, nada né, dentro do campo, não, né? Não, não, não. não, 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 não é tudo descartável. E não provoca o seu companheiro, não Acho que tudo, tudo é um esporte. A vida é, com continua, segunda-feira está todo na mundo segunda-feira está todo mundo junto, né? É, é todo mundo se não... conhece. Jogadores é que hoje jogam no primeiro de maio, na outra oportunidade, estavam do lado do Ponte pois é. Então, jogadores que estavam lá estão com a gente. Então, uhum. é... É uma confutanização, né? Como o futebol sempre foi. Sem dúvida nenhuma, exatamente. Eu acho que tem tudo para ser um grande espetáculo, né? Seria uma... Agora, o jogo, do... o jogo primeiro é lá por causa da questão de, de, de fase, de, de... É, regulamento? Isso, a campanha do Pontinovense, né? Ah. O Novense terminou a primeira fase invicto, uhum. teve uma campanha melhor. Então, por isso que ele está decidindo em casa novamente. Tá. E ano passado, na primeira edição, ele foi campeão, né? Ele foi campeão. Nós, nós ganhamos a primeira partida no Pito 2 a 0. Levamos uma boa vantagem para lá. Mas o Ponte Noves conseguiu inverter dentro da sua casa. Que coisa, hein? Bom, Esperamos que esse ano dá, dá tenhamos to... uma, uma uma final diferente. Opa, a desforra, né? Nos, né? Uma final. É isso. Exatamente. Mas é no bom sentido do esportivo. Que eu acho que são equipes realmente se equivale, né? Isso. E quem for, sem dúvida alguma, vai acompanhar um grande espetáculo, né? Lá na estádio da Trotava Soalha. A capacidade aqui bancária, o que, é que dá lá? Umas 600 pessoas? A gente está calculando. Na parte coberta, umas 400 pessoas, mas o estádio em geral, 2 mil pessoas. Uhum. Então, eu quero registrar também, gente, que a Rádios Montanheira, através do Marcos Dias, do Dimas José, a equipe de esporte, é a única emissora local que você tem que ter compromisso com a sua cidade. Eu acho o seguinte: a TV Educa está lá, lá fazendo as reportagem, fala tudo de Ponte Nova. E a Rádio Montanhesa estará presente lá com o Marcos, a única emissora presente. Eu acho que cada diretor, cada empresário tem uma forma de, de encarar as coisas. Vamos prestigiar a nossa cidade. Nada é aqui que eu vivo? Nada é aqui que eu vivo? Que eu extraio meus lucros? Você não acha assim, senhor? Com certeza, né? A gente sempre tem apoiado o Marcos com a Rádio Montanhesa, é, A imprensa em geral, é a parte de jornal, né? com o Listão, uhum. Líder Notícia, Jornal dos Esportes, do livro do a a Folha. Uhum. Então, todos eles têm apoiado o campeonato e realmente eu acho que é uma dos ingredientes dessa receita ter dado certo. Sem dúvida, porque tem pessoa que quer só as benesses da cidade, mas a maior de dar o órgão em troca, ela vão lá, vão transmitir, não. Aí, você está entendendo? Então, eu acho que tem que ter esse compromisso aí com o Ponte Nova, ok? Meus amigos, estamos caminhando para o final do bate-papo da imprensa, programa desta sexta-feira, e eu fiquei muito alegre de receber aqui hoje o Sandro Andrade. Porque não tem nada com empresa grande não, viu gente? Ele é dono de uma gráfica. Como é, que é o nome da página é comercial, hein? Chama Azográfica. Ah, Azográfica. Isso. Exatamente. Ele é banner. Banner, impressas em geral, Bartim. cartazes. E quem, é, é o telefone qual que é lá? Ah, é o 3881-2333. 3881-2333. É só ligar, tá é Legal. E em breve vamos ter aqui um cenário novo aí, quem sabe, né? É de repente a gente, chega a gente consegue chegar num consenso. Uma aí. Beleza. Ô Sandro, que tenhamos aí uma excelente final amanhã, só alegria que vença o melhor e que nós tenhamos aí um final de campeonato à altura das tradições de nosso futebol. Com certeza, Batista. A gente queria já de antemão agradecer a TV Educar, a oportunidade da a gente estar aqui, o convite. A gente pôde rever aqui pessoas que, uhum. que foram do nosso ciclo de amizade, a gente fica satisfeito com isso, é. pessoas da terra, valorizadas pela terra. Beleza. Então isso é muito importante. É que a gente priva muito hoje na diretoria do primeiro e de valorizar as nossas raízes. Uhum. Então, a gente fica feliz com isso. Beleza. Como o Gustavinho também, que já é conhecido, o senhor também hoje é o seu Com aqui, certeza. Né? É nosso, nosso Coringa, está né? na recepção. Rapaz, é a mente que atende a gente com muita educação. E a todos da Retaguarda, muito obrigado. A Isabela Ottoni, que acompanhou agora, que você acompanha agora o jornal Educar. Volta na Jornal do Carro na segunda-feira. E a todos da TV do car, gente, um grande abraço. A você, meu amigo Dom Silvério. Mais uma vez, o nosso obrigado pela sintonia do Canal 59. Estaremos em breve ampliando aí a imagem da TV do Carro. Amanhã, finalzinho, é, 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 primeiro jogo da final da Supercopa do Confidentes, às quatro da tarde, no estádio Otávio Soares. E no do outro domingo, às dez da manhã, será a vez da grande finalíssima, né? o jogo decisivo no estádio lá do Ponte Novense, Juca Fonseca. A partir das 10 da manhã. Você é convidado. Fiquem com Deus, um bom final de semana, gente. Na próxima semana, vou ter que aturelar aquela mala de volta aqui, viu? Luiz Dorizete, que retorna da sua terra lá de volta com a gente aqui. Fiquem com Deus, gente. Até o próximo programa. Tchau.